Bom dia, boa tarde, boa noite, galácticos e galácticas, tudo bom com vocês? Espero que esteja tudo bem com você, com a sua casa, sua família, que Deus abençoe, que a paz de Cristo esteja dentro do nosso coração. Irmãos, vou trazer essa fala dessa irmã da CCB, né? Ela faz Libras, né? Ela é Libras. E eu tenho que parabenizar essa irmã, porque ela recebeu um comentário nas suas redes sociais, de alguém dizendo que a CCB já era, a CCB acabou, o fim da CCB, diante de tudo que está acontecendo. E a resposta dela, gente, foi maravilhosa. Não se preocupou em defender a CCB, a placa, o CNPJ, ela se preocupou com o evangelho. Ela deu uma resposta que eu fiquei, puxa vida, hein? Se todos da CCB tivessem esse entendimento, né, seria maravilhoso. Apenas que eles são adestrados a ficar preso naquela caixinha, defendendo templos, homens, instituições. Gente, Jesus não mandou a gente defender igreja, templos, irmãos, CNPJ, placa, denominações. Ele pediu para a gente ide por todo mundo anunciar o evangelho, as boas novas de Cristo, as boas novas que Deus enviou Jesus por amor de nós, para nos dar vida para todo que nele crê, tem a salvação. Gente, ela deu uma aula. Antes de eu mostrar esse vídeo, eu quero falar para as pessoas. Gente, eu vou repetir de novo para vocês. Gente, vocês que têm o meu contato, que me mandam mensagem, por favor, não me mande vídeos de pessoas falando de mim, gente. Falando mal, querendo me denegrir a minha imagem. Irmãos do céu, gente. Eu fico feliz. Ontem eu estava conversando com a irmã de 68 anos, tá? 68 anos. E ela falou, Júnior, não consigo me acreditar da CCB. É muita hipocrisia, é muita falsidade, é muitas pregações repetitivas, não tem mais nada de Deus, é só coleta, coleta, coleta. Então eu fico feliz, porque o meu resultado, ele volta para mim através de pessoas, gente, de ver as transformações das pessoas, as mudanças de postura, de pensamento das pessoas, né, de ter uma visão mais ampla sobre a vida, sobre o mundo. Sobre estudar, sobre fazer curso, sobre trabalhar, sobre evoluir, melhorar como pessoas, né? Não ficar fechado naquela casinha. Então, irmãos, não me mandem vídeo de pessoas falando de mim, porque, gente, eu não defendo bloco, cimento, né? Eu tenho certeza, irmãos, do que eu faço aqui, porque pelo resultado de pessoas que eu converso aqui o dia inteiro. Tá? Então, por favor, não me mande se você vê algum vídeo de alguém falando de mim, irmãos. E para quem está na internet, quanto mais falado a gente, é melhor. Você pega um canal grande, que nem o Paulo, falando de mim, que ele tem cento e poucos mil seguidores, eles falam de mim. O povo, vou lá ver quem é esse irmão. Tanto é que meu canal só cresce, gente. Glória a Deus, por isso, graças a vocês, pelo carinho, pelo amor de vocês. Eu tinha pretensão de chegar até o fim do ano, final desse ano, chegar a 20 mil inscritos. Já estou, acho que com 43, 44, nem sei. Mil inscritos? Então, irmão, deixa eu falar o quê? O próprio resultado dos vídeos, das visualizações, mostra o nosso trabalho, né? Então vamos ouvir o que ela falou aqui, depois eu vou mostrar um pedaço desse aqui, depois eu vou mostrar esse aqui, ó. Depois desse vídeo eu vou mostrar isso aqui, ó. Um irmão da CCB, aqui de Sorocaba, ligou para o César Cavalcante, lá na rádio musical, e ele fez uma pergunta. Irmão aqui de Sorocaba, da CCB, ligou para ele. Mas antes, primeiro eu quero mostrar dessa irmã, porque foi maravilhosa a resposta Hoje eu dela, vi um comentário nas minhas redes que a CCB já era. ó. Olha. Um CNPJ, assim como ele começou, um dia acabará. Mas aquele que iniciou a boa obra, ele é fiel para completá-la. E os verdadeiros adoradores o adorarão em espírito e em verdade. Jesus Cristo, ele é o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro, o alfa e o ômega. E a sua igreja, independente de placa, a sua noiva, o corpo sacerdotal de Cristo, a rosa de Sarão, o lírio dos vales, a sua pomba, a imaculada, dileta, ela não morreu, ela está viva, pois a vida dela é Cristo. É bem verdade que estivemos por muito tempo adormecidos, mas a igreja acordou. E se você que é cristão e não ama, não ora, não lê a Bíblia, acorda tu que dormes. Ah,
Mas na congregação não tem estudo bíblico. Estude você. Não tenha medo de ser diferente. Jesus está às portas. Não é tempo de separar, não é tempo de segmentar. E se você acredita nessas palavras, compartilhe esse vídeo e escreva: a igreja não está morta. Mas por muito tempo... Olha, isso aqui que ela fala é muito importante. Eu tenho que dar um parabéns para essa moça, né? Que ela foi muito sincera e verdadeira, irmãos. A congregação não tem estudo bíblico. Estude você. Então ela está indo contra o sistema que proíbe, o sistema sacerdotal da CCB, que proíbe o estudo bíblico. Mas ela fala, estude você. Não deixe que ninguém te prenda. Ninguém te... Acorde. Gente, eu achei fantástico, porque ela tem uma rede social muito grande, né, com bastante seguidores. Ela foi até... Ela foi intérprete de Libras no governo Bolsonaro. Ela participou lá, acho que em Brasília. E ela falou isso, e ela foi contra o sistema. Gente, ela foi uma cristã. Ela defendeu as escrituras, Jesus. Ela não, quando disseram para ela, a CCB já era, ela não falou, não, a CCB é maravilhosa, a CCB é a melhor queda do mundo, a CCB é isso. Ninguém recebe salário, que é mentira, né? Mas ela foi cirúrgica, gente, esse pedaço aqui da escritura. Adormecidos, mas a igreja acordou. E se você que é cristão e não ama, olha, não ora, não lê a Bíblia, acorda tu que dormes. Ah, mas na congregação não tem estudo bíblico. Estude você. Olha, eu tenho que parabenizar, né, irmão? Porque isso é ser um cristão de verdade. Não defender instituições fracas por interesse, que muitos fazem isso, né? Porque tem interesse em ganhar, defender. Porque defender a maioria é muito mais fácil, né? Fazer as pessoas continuar cegas ali é muito mais fácil. A multidão é muito mais grande. Maior, né? Muito mais grande, né? Muito maior. Agora, você falar, tentar tirar essas pessoas dessa escuridão, né? Não tenha medo de ser diferente. Jesus está às portas. Não é tempo de separar, não é tempo de segmentar. E se você acredita nessas palavras, compartilhe esse vídeo e escreva: a igreja não está morta. É muito parabéns, parabéns. Acho que não vou falar o nome, não vou errar o nome dela. Mas parabéns pela sua atitude. Quando alguém falou, a CCB já era, você acho que assim, dentro dela falar, eu estou entendendo o que ele está dizendo com isso. Não se prega o evangelho, não se tem mais amor, não se realmente é voltado para o evangelho, o povo, não cuida dos seus órfãos, mais da sua viúva, dos seus enfermos, é só construção, coleta, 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 e as mesmas pregações. Eu tenho que parabenizar essa irmã, porque ela foi cirúrgica. Ela não preocupou. Para vocês que defendem a CCB e dizem ser cristão, servo de Deus, tá aqui, ó. Quando ela ouviu a CCB já era, ela não se preocupou em defender a CCB. Ela se preocupou em defender o evangelho. A amar, a orar, a ler a escritura, a estudar. Ela, em nenhum momento, ela se doeu pela instituição. Mas o amor dela foi em defesa do evangelho, de ler, de amar, estudar a escritura. Eu tenho que parabenizar, porque é muito bom quando você ouve uma pessoa da CCB com essa mentalidade, e é muito, como muitas pessoas seguem ela, essas falas dela acabam também atingindo muitas pessoas da CCB. Quando tem uma pessoa lúcida, assim, que não defende instituições, né? Agora vamos colocar aqui a fala do irmão César Cavalcante, do irmão aqui de Sorocaba, ligando para ele. Vocês vão ver aqui o que aconteceu. Paz de Deus, irmãos, boa tarde. Vou colocar aqui, vamos lá. Paz de Deus, irmãos, boa tarde. Aqui em Montiago, aqui da cidade de Sorocaba, congrega atualmente aqui na Congregação Cristã no Brasil. Gostaria de fazer uma pergunta para os irmãos. O que podemos considerar como uma igreja bíblica? Uma igreja bíblica. E também gostaria de aproveitar o ensejo, perguntar ao pastor César. Pastor César, quando é que vocês vão abrir uma genuína aqui em Sorocaba? Olha aí. Deus abençoe. Amém. Bom, na hora que tiver uma família, duas aí para começar. Ter os cultos, para ter um lugar, um endereço para ter os cultos. Vai ser uma alegria. Pastor Marcelo, uma igreja bíblica vai... A igreja bíblica é aquela que apresenta Cristo como um único, suficiente Salvador. Uma igreja bíblica é uma igreja comprometida com o evangelho. Uma igreja bíblica é uma igreja comprometida com
o treinamento das pessoas para que Cristo seja gerado em nós. Uma igreja bíblica não promove o homem, promove o céu. Uma igreja bíblica não fala dos direitos do homem, fala da soberania divina. Uma igreja bíblica anuncia que Jesus vem buscar os seus e julgar os ímpios. Maravilha. É assim a gente tem... Forte, hein? Vou colocar de novo, gente. Deixa eu colocar de novo, porque aqui a diferença... A CCB, ela se enquadra nesses, em tudo que esse irmão falou? Ela se enquadra? Paz de Deus, irmãos, boa tarde. Aqui Montiago, aqui da cidade de Sorocaba. Congrega atualmente aqui na congregação cristã no Brasil. Gostaria de fazer uma pergunta para os irmãos. O que podemos considerar como uma igreja bíblica? Uma igreja bíblica, e também gostaria de... Deus abençoe. Amém. Bom, na hora que tiver uma família, duas aí para começar a ter os cultos, para ter um lugar, um endereço para ter os cultos. Vai ser uma alegria. Pastor Marcelo, uma igreja bíblica... A igreja bíblica é aquela que apresenta Cristo como um único, suficiente Salvador. A congregação, ela só apresenta Cristo? Ou ela apresenta também que tem que ser da CCB? Se não for da CCB, a congregação é a igreja bíblica? Vamos ver. Né? Apresenta Cristo somente, somente Cristo. Nada de roupas, de vestes, de cabelo, né? Nada de uso e costume. Cristo mais isto. Você tem que ser Cristo mais, você tem que ser da CCB. Você tem que ser Cristo mais, você não pode cortar o cabelo. Cristo mais, né? Quando não existe mais, quando se fala de Jesus Cristo. O seu sacrifício na cruz foi suficiente para nos salvar. Apresenta Cristo como um único, suficiente Salvador. Uma igreja bíblica é uma igreja comprometida com o Evangelho. A congregação não é comprometida com o Evangelho. Quem está na frente, na liderança, não tem conhecimento bíblico. Eles acham que tudo é revelação. Isso é um absurdo. Não que eu não creia nos dons de Deus. Eu creio. Mas, gente, você tem que ter o básico. A própria Escritura diz que o ministro, quem está na frente, ele tem que ser apto a ensinar as Escrituras. Ele tem que estar qualificado a ensinar as Escrituras. O básico de quem está na frente do povo é conhecer as Escrituras. E, infelizmente, a CCB não é assim. Eles acham que é só subir lá e pregar vitória, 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 vitória. Vitória sua, vitória sua, vitória sua. E é assim. Então, tem conhecimento bíblico. Isso é muito triste, gente. Não precisa ser teólogo, mas tem que ter conhecimento bíblico para estar na frente do povo. Uma igreja bíblica é uma igreja comprometida com o treinamento das pessoas para que Cristo seja gerado em nós. Então, porque a fé vem de ouvir. E ouvir o quê? A palavra de Deus. O que é a palavra de Deus? É as Escrituras, gente. A palavra de Deus é as Escrituras. Não é a palavra de Deus, é que o irmão vai pregar lá. Mão prega, Deus vai te curar e, Deus não, e a pessoa falece. Pode ir viajar, que eu sou contigo, a pessoa vai viajar e tem um acidente, morre toda a família. Que a gente vê aí, tem canais aqui até de pessoas da CCB, canais de luto, de colocar as pessoas que faleceram na capa para o vídeo. Então isso não é evangelho. Pode ir que eu sou contigo, a pessoa vai viajar e toda a família, no acidente, perde a vida. Isso não é palavra de Deus, é as Escrituras, gente. Uma igreja bíblica não promove o homem, promove o céu. Uma igreja bíblica... Não, não promove o homem. Eles falam assim, aqui todo mundo é igual. Todo mundo é igual aqui, ninguém é diferente. O ministério fala isso, né? Só que quando eu ia viajar com eles, a gente chegava nas igrejas para fora, Brasil afora aí, tinha uma salinha diferente lá, o almoço era diferente. A mistura era diferente. Vocês chegam, eles chegam na igreja, eles sentam nos melhores lugares. Só eles podem atender o culto. Só eles podem atender o culto. Tem gente atendendo culto aí com amante. Tem gente atendendo culto aí com amante. Vocês acham que esses homens são super-homens. E eles falam que é tudo igual. Mentira, irmãos. Você pode participar das reuniões com eles? Você não pode. Você pode dar opinião? Você pode dar palpite? Tem coisa que você não concorda? Se você for lá falar que ele pregou alguma coisa errada, você vai falar que você é ovelha. Que você é ovelha negra. Você é bode, né? Bíblica não fala dos direitos do homem, fala da soberania divina. Uma igreja bíblica anuncia que Jesus vem buscar os seus e julgar os ímpios. Maravilha. É assim a congregação é uma igreja bíblica? Vocês acham que a congregação é uma igreja bíblica? Não é uma igreja bíblica, infelizmente, gente. O que mais tem
você vai visitar as pessoas, fala assim, nossa, mas Deus me prometeu tanto. As pessoas estão desanimadas, não querem congregar mais. Tantas promessas que eu acreditei. As pessoas mesmo falam, tantas promessas, profecia, promessa. Que eu... E hoje aqui, ó, meu marido foi embora, me largou. Separação, divisão. Pessoas, golpe, prejuízo, coção magnético, filtro da NASA, filtro de ozônio, é, Bitcoin, Telex Free, é coisa que querem vender terno, é véu de R$500. O véu virou, o santo véu virou hoje um grande negócio, gente. Sabe, antes você não podia, o véu não podia colocar uma rendinha. Hoje tem flor, tem passarinho. Daqui a pouco eles vão pôr a árvore no véu, sei lá. O que você acha, gente? Então, hoje a gente vê assim, gente, eu converso com tantas pessoas que fala, Júnior, eu não aguento mais congregar. Ancião renunciando, cooperador renunciando. E as pessoas tentam defender o indefensável. Então, para você que defende a CCB, vou deixar aqui para você, ó. A igreja não está morta, não é a CCB, tá? Então, aqui, gente, Tatiane, né, Tatiane? Então, vamos colocar aqui, deixa eu ver aqui, Tatiane mesmo. Tatiane. Então, vamos colocar aqui a última fala dela. Você que é da CCB, deveria ter vergonha na cara, que defende a CCB, placa, broco, templos, líderes. Você deveria aprender com essa irmã aqui, ó. Aqui é da CCB, mas aqui é cristã de verdade, ó. Não se preocupou com a crítica à CCB. Se preocupou com o evangelho. Para encerrar esse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, comente aí qual a sua opinião sobre a atitude, sobre as falas dessa irmã, que eu achei muito top. Hoje eu vi um comentário nas minhas redes que a CCB já era. Um CNPJ, assim como ele começou, um dia acabará. Mas aquele que iniciou a boa obra, ele é fiel para completá-la. E os verdadeiros adoradores o adorarão em espírito e em verdade. Jesus Cristo, ele é... Em espírito e em verdade, não é dentro do templo, não. Limpando a igreja de graça, trabalhando nas construções de graça, não, viu? Falou, adorar a Deus em espírito e em verdade. Ele é o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro, o alfa e o ômega. E a sua igreja, independente de placa, a sua noiva, o corpo sacerdotal de Cristo, a rosa de Sarão, o lírio dos vales, a sua pomba, a imaculada, dileta, ela não morreu. Ela está viva, pois a vida dela é Cristo. É bem verdade que estivemos por muito tempo adormecidos, mas a igreja acordou. E se você que é cristão e não ama, não ora, não lê a Bíblia, acorda tu que dormes. Ah, mas na congregação não tem estudo bíblico. Estude você. Não tenha medo de ser diferente. Jesus está às portas. Não é tempo de separar, não é tempo de segmentar. E se você acredita nessas palavras, compartilhe esse vídeo e escreva: a igreja não está morta. Parabéns, né, para essa irmã que não se preocupou em defender a CCB, mas falou sobre as escrituras. Não se prendeu a CCB. Nós não somos CCB, nós não somos Assembleia. Busque a Deus, adore a Deus na sua casa, com a sua família. Quer congregar, procure uma igreja bíblica. Mas não deixe de ler as escrituras, não deixe de orar na sua casa, não deixe de louvar na sua casa, não deixe de fazer o bem, não deixe de estudar, não deixe de trabalhar, não deixe de crescer, evoluir, que a vida passa muito rápido, irmãos. Grande abraço, fique com Deus, até o próximo vídeo. Comente aí, deixe o seu like. Se inscreva no canal, por mais irmãs assim, né? E entendeu que a igreja estava adormecida por muito tempo, prisionada na mão de homens que proibiam, e eles, porque eles não querem que você tenha conhecimento bíblico, porque você vai entender que eles não sabem nada da Bíblia. Você vai entender que o que eles pregam lá não tem nada a ver com as escrituras. Mas a igreja está acordando e o povo está querendo conhecer as escrituras e os anciões que nada... Ministério que nada sabe da escritura, está ficando sem saída, porque o povo quer saber sobre as escrituras. Grande abraço, fique com Deus, tamo junto, Galácticos, até o próximo vídeo.